Bem-vindo ao Rick Trip, esse é o seu canal de viagem do YouTube. Você gosta de hambúrguer? Gosta mais ou menos? Um pouquinho? Vamos lá, se você é o tipo de pessoa que quando você economiza aí 8 reais você pensa, pô, 8 reais, já dá um lanche do Mac. Esse vídeo aí é pra você, que é amante de hambúrguer, conhecer um pouquinho aqui sobre os hambúrgueres que você encontra lá em Orlando. Eu não vou dizer qual que é o melhor, assim, esse é o melhor hambúrguer de Orlando, porque eu não comi em todas as hambúrguerias. Vou mostrar pra vocês aí os hambúrgueres que eu comi nessa última viagem. Vou dar uma opinião sincera de cada um deles, né? Tem desde os mais baratinhos até uns mais caros. Se gostaram do vídeo, já dá o like. Se inscreve no canal se não é inscrito já. E compartilha com os amigos. Abraço. Primeira parada no Junior Colombian Burger, é pouco conhecido aí pela maioria dos turistas, mas é muito bom. No final eu comento um pouquinho, a Karina gostou. Gostou? Gostei. É, gostou. Estou comendo Junior Colombian Burger. Vamos ver se é bom. É bem simples aqui, tá? Qual que você vai querer? O número 2. Não, o número 3. É o seguinte, comprando aqui, ó. Esse aqui é o meu lanche. Tem uns bolinhos aqui. A Karina pegou um lanche simples. Gostoso? Melhor que o Five Guys? Eu conheci isso aqui por causa do canal do Realidade Americana, do Carlinhos Stroll. Nossa senhora! Bem batata aqui. Batata. Bem recheado. Vou colocar uns molhinhos aqui e experimentar. Muito bom. Ó, tem dois hambúrgueres. Eu não sei, acho que é uma batata frita. Umas chips. Gostoso, hein? Recomendo. Junior Colombian Burger, um combo, lanche, batata, refrigerante, mais um só o lanche, 15 dólares. É, olha, super recomendado, hein? Um lanche muito bom e grande. Tô cheio, recomendo. Junior Colombian Burger. Segunda parada é o Five Guys, muita gente conhece. Eu já postei o vídeo sobre o Five Guys, só que como é uma comparação, eu vou fazer um resuminho aí do Five Guys e no final eu faço os meus comentários sobre todos esses hambúrgueres. Acompanha aí o Five Guys. E vamos pro Five Guys experimentar, todo mundo fala que é muito bom e é barato. Vamos ver se é bom mesmo. I want one bacon cheeseburger with mayo, pickles, grilled onions and... Can I put jalapeno? Okay, put jalapeno, ketchup, mustard, and green pepper. Agora vamos ver se é bom.
horas. Não quiser gastar muito, bem faz de gás. Gostoso. Recomendado, hein? Meu terceiro hambúrguer aqui, eu fui pro Cheesecake Factory. O Cheesecake não é muito conhecido pelo seu hambúrguer, mas fui lá e comi o Cheesecake e o hambúrguer. Vamos conferir como que foi. Ó, chegamos aqui no Cheesecake Factory, 40 minutos de espera, hein? Agora vamos escolher aqui e ver se realmente é bom. Porque 40 minutos de espera tem que ser bom, né? Pedido aqui, ó. Batata frita, coqueiro, pão. Cara, isso aqui é mac and cheese frito. E o hambúrguer serve pra montar aqui, nossa senhora. Então vamos lá, tentar montar aqui esse negócio. Fica tipo como se fosse um hambúrguer de carne e um hambúrguer de mac and cheese. Aí depois vem os básicos aqui do hambúrguer. Muito bom. Gosto de queijo, bastante sabor de queijo. Então fica a recomendação. Se quiser comer um hambúrguer diferente com mac and cheese, recomendo, não fica esquisita, não tem gosto de macarrão. Fica um gosto de queijo, na verdade. E ficou um queijo meio cremoso. É isso aí. Comer o resto aqui, vamos ver como fica. What do you recommend to take? To take away, the popular stuff would be like a fresh strawberry. That's the most popular. Because that's the original with strawberries. And then for chocolate, the Godiva's good, or chocolate mousse. I like the chocolate ones. There's lots of stuff though. Snickers, Reese's, Red Velvet. Red Velvet's original cheesecake and Red Velvet cake, which is like a red cake. It's a mocha flavor. Oh man, there's lots of stuff. I can't just recommend one. Continuando aqui, ó. A gente comeu lá no cheesecake. E pedimos um cheesecake pra viagem, né? Tá meio bagunçado aqui. Aí ele desmontou. Mas é o cheesecake de morango. Quanto que a gente gastou lá no cheesecake? 62. 62? Então, ó, a gente gastou 62 dólares. A gente gastou 62 dólares. Um hambúrguer. Com batata. Uma bebida, a Karina pediu uma pasta com camarão. Ela comeu, não, comeu um pouco mais da metade, sobrou bastante. E uma bebida e mais o cheesecake do Cheesecake Factory. 62 dólares com a gorjeta, 62 dólares com a gorjeta. Não é o lugar mais barato que tem aqui para comer. Mas é gostoso, se quiser comer alguma coisa diferente. Fiquei
40 minutos de espera. É mais ou menos isso, né? 40 minutos de espera e tinha gente que estava chegando, estava com mais de uma hora de espera. Então é bem disputado. Vamos experimentar aqui, vamos ver. Gostoso. Cheesecake do Cheesecake Factory. Recomendado. Último hambúrguer que eu vou mostrar pra vocês aí é no T-Rex, restaurante lá da Disney Springs. O último hambúrguer do vídeo e no final eu faço os meus comentários. Vamos entrar no T-Rex, uma zona do caramba aqui. Nossa, tudo é uma zona aqui, né? Muito cheio, muita gente. Triceratops, tá escrito lá na placa. Eu vou comer o hambúrguer. Dumbosaurus Burger. Chegou aqui o meu lanche. Vou começar aqui, ó. Vem umas batatinhas aqui. E vem um hambúrguer aqui um pouquinho alto. São dois hambúrgueres com bacon. Mais tomate. Parece ser bom. Vamos ver se agora. Pela experiência, $74. Não, é, eu esperava gastar muito mais, porque você come em um restaurante da Disney e você gasta $140. Um personagem, tá. O preço é razoável e a experiência é ótima. Então, T-Rex no Disney Springs. Falou. É isso aí, esses foram os quatro restaurantes que eu comi hambúrguer, né? O primeiro é o Junior Colombian Burgers, que o hambúrguer, eu vou falar dos preços só dos hambúrgueres, não da refeição toda, porque tem restaurante que não tinha só opção de hambúrguer e a Karina não comia.
Júnior só hambúrguer. Então, o Júnior Colombo Burgers, o hambúrguer que eu comi custou $7.59. O Five Guys custou $8.19. O Cheesecake Factory custou $12.50. E o T-Rex, vocês vão me perdoar que eu não sei o preço, eu não encontrei o preço, eu não anotei, não lembro. Mas provavelmente foi o hambúrguer mais caro que eu comi entre esses quatro, porque a refeição ficou mais cara pra mim e pra Karina. Então eu suponho que lá seja mais caro. Agora eu vou te falar do pior pro melhor. O pior, alguém tem uma dica aí? O pior é o mais caro, o T-Rex. T-Rex, com certeza se eu voltar, eu não vou comer o hambúrguer. É, eu não achei que valeu a pena. Tá? O lugar é espetacular. Se você quiser ir no T-Rex, vai. Se quiser comer um hambúrguer, come, mas não esperando que seja o melhor hambúrguer que você vai encontrar por lá. De baixo pra cima, a segunda posição, que tá disputando aí pelo pior, é o Cheesecake Factory. Eu não digo que é o pior, não é ruim, é muito bom, só que ele não bate os outros dois, são os mais baratos. Os mais baratos são os melhores. O segundo melhor seria, na minha opinião, tá? O Five Guys. O Five Guys, ele... Eu não sei se o cara errou na mão, mas ele deixou um torradinho na carne, a batata também tava um pouquinho torradinha. Mesmo assim, muito melhor do que muito hambúrguer daqui. Em primeiro lugar, é o mais barato, o Junior Columbia Burger. Esse Junior Columbia Burger, se vocês forem, vocês podem se assustar um pouquinho com o lugar, porque assim, o nível de atendimento ele tá abaixo do McDonald's. As lanchonetes são bem simples, mas o tempero deles é muito bom, o lanche é muito bom. Então, entre esses quatro, Junior Columbia Burgers é o melhor, depois Five Guys, depois Cheesecake Factory e por último, T-Rex. E dentro desses quatro, eu só não voltaria a comer hambúrguer no T-Rex. É isso aí, se gostou do vídeo, dá um like, não esquece. Compartilha com os amigos e se inscreve no canal. Abraço.